Mais um
igreja. Sempre me expondo, amado, eu já virei referência e nem é para me gabar, mas se mostrar evidência. Tem muita gente se achando, mas cometendo imprudência, tentando me atingir com rimas de deprimência. Não dou rima invejoso, nem bola para delinquência. Sei do meu potencial e da minha descendência, tô em outro patamar. Não perco com a concorrência. E o espaço que eu ocupo, Bicu, tá acima da gerência e pra tristeza de muitos, não me falta inteligência. Eu estudei a ciência, Cascavel, e tudo que nela explica, mas não chega na metade do poder que Deus aplica. Não há minha capacidade, Tiago, pra fazer rima bonita, e eu conquistei vários pontos dentro do pano de fita. Jesus agradou a todos. Tem sempre alguém que critica, mas até os invejosos, olha o meu vídeo me fica. Pode tentar me complicar, que as coisas se descomplicam. No meu sistema analítico, Mateus, minha mente simplifica. Agora presta atenção, eu só vou deixar uma dica. Vocês querem saber quem sou eu? Aí, Adalberto. Só ir no YouTube e clica. Pode ativar o sininho, o canal te notifica. Chega lá, fica à vontade, que sempre tem novidade pro seu pedido e pro filho. Só ir no YouTube. Chega pra cá. Ele tava todo engasgado de tanto comer que eu ia. Vem correndo a bicharada, meu amigo. Foi tanto bicho que eu vi. Eu vi antes de dar tudo e dizer em jabuti. Crocodilo e ele dá com a bata do açúcar bonito. E dois bichos na cheira conversaram bem de mim. Aí eu pergunto pra você, que bicho que eu vi primeiro? Não sabe. Foi um, foi um. E foi que tava conversando com os dois meninos da gente. Já você acertou a pergunta, vou me passar o dinheiro. Já não me usou. Não, sem conta. A gente tem que ver uma maneira dessa mamata acabar. Mas vamos dizer pra
Mas por outro lado, eu entendo. É que quem vive em comunidade e passou por um mundo inteiro de sistema da humanidade, quando vê o primeiro passo, o necessidade. É um caminho para entrar aqui, ó. E outros já não perdeu o mandato. E o que fica para o povo é aquele negócio chato. Uma figueirada na rua, cheio de panfleto e retrato, uma barulhada de fogo, música de candidato. É um dizendo, eu prometo, e outro dizendo eu juro, mas quando é leve, fiel, dá um branco e deixa o povo no escuro. Tem político que tu sem vergonha, gasta tudo e fica duro, mas aquele que se ele ganhar, pega o todo no futuro. Mas esse é o nosso Brasil, né, Dobre? E o que é que a gente vai? Olha o Bolsonaro, com medo de perder a cadeira, rapaz. Teve uma tipinha que cai. E quem é ganhador do benefício, sorriu e cai pra trás. Quem não gostava de serviço, Dobre? Agora não trabalha mais. E quem tá lá embaixo, tá gastando, diz que acabou a paz, sabe por quê? O tal Auxílio Renda Brasil. De 400 mensais, teve um reajuste subiu foi para 600 reais. Ainda estão dando mais 120 para poder pagar o gás. E se vocês acham que eu estou mentindo, gente, ou estou falando demais, é só descer na segunda-feira, passar na porta do trás, olha que meu amor de Deus.